Olá, pessoal tudo bem com vocês é o programa da tamir chegando mais uma vez e hoje eu estou num ponto turístico de Foz do Iguaçu lindíssimo é a roda gigante a roda gigante que tem 88 metros de altura a cabine cabe em torno de 8, acho que até 10 pessoas sei lá se tiver crianças mas é show de bola eu estarei conversando com a Simone valcante e ela estará explicando tudo para vocês como que funciona né a respeito da roda gigante eu vou para o apoio cultural e volto já já com vocês. Oi, gente, eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha não esquece de guardar dinheiro. Abre Poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteio semanais durante o um ano inteiro e no final do ano sempre é uma boa. Meu filho, não Para participar, é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte para concorrer. Faça como eu. Bora poupar! Pessoal, eu estou na roda gigante de Faça do Iguaçu. Essa roda gigante existe mais ou menos aí, já que ela está em funcionamento, é, há uns dois anos. A Simônica Volcante, que está aqui comigo... E ela que responde por tudo isso, ela estará falando para vocês. Simone, tudo bem contigo? Tudo ótimo. Então tá bom. Simone, fala um pouquinho pra gente a respeito disso tudo. Gente, é a primeira vez que eu tô numa roda gigante, tá? Se começar a gritar aqui, vocês não reparem. <laughs> Mas é bem tranquilo. É bem tranquilo. <laughs> Sim, a nossa, a nossa roda gigante, a Upstar, ela tem 88 metros, tem 36 cabines, Todas as cabines são bem climatizadas. Você viu que o tempo aqui de Foz é quente, bem porém quente. o ar-condicionado está bem. Ah, é bem, bem gostoso, bem arejado. Então, assim, a gente tem. A, a, o passeio em si demora aproximadamente 20 minutos. Uhum. Então, assim, é bem tranquilo. É, você consegue ver toda a experiência, tanto do Rio Paraná, Rio Iguaçu, o encontro das águas. Ter acesso às três pontes, você consegue visualizar, complementar um, um tudo isso, contextualizar um na verdade, tudo isso com essa experiência que é em 88 metros de altura. E cada cabine comporta de 6 de a 8, até oito pessoas. Não, estou vendo que as cabines são bem confortáveis com o ar, tá bem geladinho mesmo com o sol batendo na gente, mas está bem geladinho. É bem gostoso, é bem atrativo. Bem, é uma experiência única. Verdade. A gente fala que você tem a possibilidade de ver os três países ao mesmo tempo das alturas. Isso é uma experiência única, né? Verdade. Porque são lugares diferentes, são é uma coisa que você consegue é, ter essa amplitude toda, como é a cidade de Foz do Iguaçu, Paraguai e Argentina. Então você consegue ver esses três marcos nesse, dentro dessa experiência desse passeio. É legal isso porque se você vem numa uma turma de amigos ou vem em família comporta para todos, né? Na cabine. Sim, nós temos também a possibilidade. E a paisagem, ó, gente, é show de bola. A gente também tem a possibilidade de ter um espumante dentro da cabine. Hum. Então a gente, é, igual que fazer um brinde, pedido de casamento, brindar a vida, que isso é incrível, né? Então, tem sim essa possibilidade dentro da cabine. Se você quiser, você pode estar comprando ali os esquitutes e também uma pipoca, um sorvete, qualquer sem coisa. Sem restrições. Sem restrições dentro da Por cabine. Por isso que fala que é o passeio da felicidade. Isso mesmo. Simone, nós temos a ponte que é maravilhosa, a gente vendo daqui que também é nova. Sim, faz pouco tempo que ela foi construída e também inaugurada, porém ainda não tem acesso devido, é, falta terminar. Ah, as... sim, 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 sim. Falta ainda, ela não está prontinha, mas é linda, né? Linda. E sim. tem a iluminação também, é, tem dias iluminada que e noite, colocam, isso, que eles colocam iluminada, tanto a parte do Brasil quanto a parte do Paraguai. Simone. Essa roda gigante ela fica em funcionamento 24 horas. Na verdade, a gente começa o horário da operação a partir das 10. É, tem dias que são 10 ou até. A partir do meio-dia, vamos colocar assim, até as 8 da noite. Então, de segunda a segunda, ela fica nesse horário. Então, a gente tem a possibilidade de ter essa experiência durante esse período. Porém, de quinta a domingo, nós temos musical ao vivo. E lembrando que. Não é porque comprou o ingresso uma vez que eu vou poder andar na roda gigante somente uma vez. Pode andar várias vezes que você quiser. Não tem problema, a partir do momento que você desembarque da cabine, enfrente a fila e entre novamente para ter outra experiência, porque aqui o pôr do sol é incrível. É muito bonito. gente, mas eu estou amando isso, é muito bonito mesmo. Gente, vale a pena. Posso imaginar que eu tenho muita vontade, claro. De estar na roda gigante, estar aqui na cabine como nós estamos. Eu tenho essa vontade, mas eu tenho medo, alguma coisa vai me dar um medo. Tem muitas pessoas que tem medo de altura uhum. e daí daquele pânico. E daí? Tá. Vamos de imaginar de hoje... que está bem em cima. Lá no topo, nós temos é, a parte. A qual? Se a pessoa passar mal e tudo mais. As cabines, elas têm a partir de som, então tem a possibilidade... Tem sensores? Tem sensores. Na verdade, assim, tem, você pode estar tá ligando na nossa central, Sim. aí automaticamente a gente acelera o processo para a pessoa sair o quanto antes. Mas toda a nossa equipe, ela tem um treinamento é, direto para poder ter, caso ocorra essa situação, para poder da resposta mais rápido possível. Vale a pena, gente! Então, vem para a Faz do Iguaçu e não deixe de conhecer a nossa roda gigante, que é um espetáculo, um passeio maravilhoso e inesquecível. Você sabia que com apenas R$ você já participa da poupança premiada no Sicredi? É isso mesmo. Você concorre a prêmios de R$ 5.000 por semana, meio milhão em outubro e 1 um milhão em dezembro. Com apenas R$ 100 reais você vai participar de mais de 2 milhões e meio em prêmios. Isso mesmo, vem com a gente. Já de volta do nosso apoio cultural. Então vamos conversar com a doutora Sandra a respeito desse dia tão especial. Por que o dia 14 de março, né? Dia Mundial da Saúde do Rim, do Rim, e o nosso assunto é a saúde do rim. Será que as pessoas cuidam bem do seu rim? O que é que nós precisamos fazer para que o nosso, nosso rim tenha saúde? Será que nós podemos chegar a 90 anos com o rim, beleza? intacto, saudável? Tudo bem contigo? Tudo bem, Tamires? É um prazer estar aqui com você, com a sua audiência maravilhosa. E o dia 14 de março, então, que é a segunda quinta-feira do mês de março, foi instituído o Dia Mundial do Rim. E esse Dia Mundial do Rim é justamente para a gente fazer a prevenção das doenças renais. Porque as doenças renais, na maioria das vezes, são silenciosas. E a pessoa vai descobrir que está com problema renal quando já está a doença bastante avançada. Então, por iniciativa da Sociedade Internacional de Nefrologia, apoiada pela Sociedade Brasileira de Nefrologia, aqui no Paraná, pela Sociedade Paranaense de Nefrologia, todos os nefrologistas nesse dia ficam é, disponíveis para justamente fazer um trabalho de prevenção da doença renal. Então, o intuito nosso é alertar as pessoas para um diagnóstico precoce para que seja tratado e que não evolua para uma perda da função renal definitiva, levando a pessoa a necessitar de uma diálise ou de transplante renal. Agora, eu posso chegar aos 90 anos, por exemplo, com meu rim saudável? Pode, com certeza pode sim, tomando todos os cuidados possíveis, né? Agora, Quais são os cuidados que eu devo ter? Eu tenho um rim, viu gente? Você sabe muito bem, eu fui doadora, né, doutora? De um rim para minha filha. O que, que eu devo fazer para que eu tenha um rim saudável, sempre? Bom, para o rim ficar saudável, a pessoa também tem que ser saudável, né? Tem que ter hábitos saudáveis. Uma dieta adequada, exercícios físicos regulares e principalmente fazer um controle anual se a pessoa não tem doença nenhuma, mas de prevenção, principalmente com relação à hipertensão arterial, a diabetes, infecção urinária, cálculos renais. Então, sempre está procurando a doença numa fase mais precoce para poder é, se curar, né? Agora, a doutora academia vamos imaginar assim que as pessoas as pessoas gostam muito de fazer academia e elas gostam de para o peso mesmo né é, é saudável para o rim ou não olha os exercícios físicos feitos de maneira adequada e com orientação de um profissional ela é adequada para a pessoa e automaticamente vai ser adequada para o rim também a caminhada excelente porque a caminhada além de você Deixar né, a tua circulação e articulação bem, também dá uma refrigerada aí no coração e o rim agradece? Com certeza, com certeza. Nós não somos uns órgãos isolados, nós somos uma pessoa por completo. Então, quando a gente cuida do coração, a gente é cuida do somos. rim, se cuida do rim, cuida do coração, se cuida do fígado, também vai cuidar do coração e do rim, a gente tem que cuidar de nós mesmos integralmente, né? A pessoa humana, ela é corpo, ela é alma, ela é espírito também. Então, quando essa pessoa cuida de tudo isso, com certeza poderá chegar aos 90. Verdade. Tem eu a, até ela está usando a camisa, a camiseta dela a respeito desta campanha maravilhosa, o exame de creatinina para todos. É o exame de creatinina para ver como que está nosso rim? Ou tem algum outro exame também que é tão importante o quanto? Bom, o exame inicial é o controle da pressão arterial. A pessoa tem que saber se ela é hipertensa ou não, porque a hipertensão arterial é uma das principais causas da doença renal crônica dialítica. Então, medição da pressão arterial. Mas a dosagem da creatinina é fundamental. Porque a creatinina ela é um espelho de como está funcionando o nosso rim. Quanto maior está a creatinina, pior está o rim. Ela tem um, um, uma normalidade, tem um, como se diz, um espaço de normalidade. Então, se a gente dosa a creatinina e já percebe uma alteração da creatinina, nós vamos tomar as medidas preventivas para evitar que haja uma perda progressiva da função renal. Então, eu acho que é importantíssimo a gente controlar. A pressão arterial, dosar a creatinina, sim, a gente pede creatinina para todos, para que todos tenham acesso pelo sistema único de saúde para dosar a sua creatinina. É um exame super barato, fácil de ser feito, um exame de sangue e também um exame parcial de urina, porque a urina por si só vai nos dar muitas informações a respeito da saúde renal. Então a creatinina. E também a, o exame de, parcial de urina. Uhum. Esses dois assim são dois exames que não são caros, né? Que as pessoas podem estar fazendo. É, eu, às vezes, eu faço até duas a três vezes por ano, gente. Para para pensar. É, eu, eu cuido, acho que talvez eu cuide até demais. E, e daí cuidamos disso. Agora, é verdade, doutora, que quando a criatinina. Meio que sai do controle, vai para o número 3, 2, 4, 5, é difícil ela voltar ao normal de novo? Bom, então, à medida que a creatinina vai subindo, isso é um indicativo que o rim está tendo a sua função piorada. Quanto maior a creatinina, pior é o estado que está o rim. O que a gente procura fazer é não permitir que haja uma progressão muito rápida dessa doença renal. Então mesmo com uma creatinina elevada, a gente pode tomar medidas para que ela se estacione ou pelo menos que ela não suba tão rapidamente. Então, em qualquer nível que esteja a creatinina, desde que ela já não esteja no nível em que a pessoa necessite, de uma terapia renal substitutiva, aí que eu falo da hemodiálise, da diálise peritoneal e do transplante renal, nós podemos fazer o tratamento clínico e fazer com que a pessoa, mesmo que tenha um rim não totalmente normal, ela consiga viver bem sem a necessidade dessas terapias renais substitutivas. Existem hoje muitas drogas, muitos remédios que a gente pode lançar mão para fazer também essa prevenção da progressão da doença renal. né? O que, que a gente faz que pode dar uma alterada na creatinina, mas depois, quando o corpo está tranquilinho, volta ao normal? Academia? Não, veja, é, a gente deve evitar as coisas que prejudicam o rim. Por exemplo, o uso de anti-inflamatórios, que são remédios que são vendidos livremente em farmácia sem receita médica, por exemplo, diclofenaco, que é o Voltaren, o Cataflam, o profenid, nimesulide, que o pessoal usa com muita frequência para tratar Gripe, tratar de dores articulares, dores crônicas, esses remédios fazem muito mal para o rim. E se o rim já está doente, a pessoa continuar utilizando esses anti-inflamatórios, vai piorando cada vez mais. Então, uma das coisas importantes que a gente orienta é que a pessoa não faça uso de medicação, de automedicação, por exemplo, não tome medicação sem receita médica, e se vir que está tomando esses anti-inflamatórios, é lembrar que eles prejudicam grandemente o rim. Então, quando estão resfriados, alguma coisa assim, é sempre bom prestar atenção. Às vezes vão ter que partir mais para os chazinhos, doutora? Olha, às vezes sim, às vezes outros analgésicos, ou se usar por um período curto também não tem tanto problema. Mas para quem já tem algum problema renal, o uso de anti-inflamatórios é bem danoso para o rim. A gente orienta a não tomar. Bebida de álcool. A bebida de álcool... Para o rim especificamente, ela não vai fazer mal. Tudo que é demais prejudica. Então, se a pessoa bebe socialmente, não vai haver problema nenhum com relação ao rim. Mas quem bebe bastante poderá ter outros problemas que podem também evoluir para uma complicação renal. Socialmente, pouquinho, às vezes final de semana, um pouquinho. Na entrada entra a garrafa, viu gente? Então tem que cuidar. Uhum. <laughs> Eu, eu vou para o apoio cultural e na volta, eu estarei conversando com a doutora a respeito o que é a doença renal crônica, exames para diagnosticar, exames que você deve fazer, porque geralmente a, a gente fala assim: é, começo de ano faz o check-up. Eu vou fazer o check-up. E você sabe que às vezes nessa rotina do check-up, você descobre algo que você nem imaginava que tinha. É, como a doutora falou, tem problemas renais que são silenciosos, por isso que é bom a gente sempre estar né, em contato com o nosso médico. Nós temos que ter o nosso nefro, nós temos que ter nosso cardiologista, para nós mulheres ginecologista, os homens urologistas e assim por diante. É bom sempre você estar é, é, em dia com a sua saúde, fazendo os exames é lógico. As mulheres a mamografia e tudo mais os homens a maioria deles eles falam assim para que, é que eu vou no médico quem procura acha então eu prefiro não fazer nada e às vezes quando chega a fazer às vezes não tem nem o que se fazer mais né mas eu vou para o apoio cultural e eu volto já já <music> Eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha não esquece de guardar dinheiro. Abre Poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteio semanais durante o ano inteiro e no final do ano sempre é uma boa. Minha filha não esquece de guardar dinheiro. Para participar é simples. Depositou, ganhou o cupom da sorte para concorrer. Faça como eu, bora poupar. Já de volta, então, do nosso apoio cultural, vamos continuar com conversar com a doutora Sandra Mara Oliver Aguilar. Ela é nefrologista da Clínica do Rim, aqui na cidade de Moarama, no Paraná. Então, vamos lá, doutora. É, todos têm o direito né, ao diagnó diagnóstico e o acesso ao tratamento. Então, fiquem sabendo disso. E depois, doutora, dessa pergunta: o que é a doença renal crônica? Que muita gente fica pensando, o que é a renal crônica? A doença renal crônica é uma doença quando os rins começam a perder a sua função gradativamente e de forma irreversível. Vai, Vai diminuindo a função gradativamente. Nós temos cinco estágios da doença renal crônica: os estágios iniciais. Geralmente, eles estão relacionados com a doença de base que vai levar à doença renal crônica. E nos estágios 3, 4 e 5, eles já vão ter alguns sintomas relacionados ao problema da falta da função renal. Né? Então, muitas pessoas, principalmente aquelas que têm hipertensão arterial crônica não tratada, diabetes mellitus mal controlado, pessoas que já têm algum familiar que precisou fazer diálise ou precisou fazer um transplante aqueles que têm cálculos renais de repetição aqueles que usam anti-inflamatórios inclusive as pessoas pela idade avançada também podem desenvolver né então é uma doença de caráter progressivo e irreversível o que é importante falar a respeito do tratamento e da prevenção. Quando a gente faz um diagnóstico precoce da doença renal crônica, através daquilo que nós já comentamos, a dosagem da creatinina, o exame parcial de urina, nós já vamos poder tomar medidas preventivas que às vezes a gente deixa o paciente naquela fase 1 e 2, que é praticamente uma fase que a pessoa está bem e sem sintomas, não é? Então, é, quando a, a doença vai evoluindo, principalmente se a pessoa não faz um tratamento adequado da diabetes, da hipertensão arterial, ou faz abuso do uso de anti-inflamatórios ou outras drogas que podem prejudicar o rim, o rim vai chegando num nível que a função dele tem que ser substituída por aquilo que nós já comentamos também: pela hemodiálise, a diálise peritoneal ou o transplante renal. Seria isso. Doutora, quando chega assim uma doença renal crônica, isso quer dizer que atinge os dois rins ou um rim só? A doença renal crônica é quando atinge os dois rins. Você, por exemplo, tem um rim só e você está bem com seu único é rim, né? É então, a gente sempre fala que os rins é quando a gente usava radinho de pilha, o pessoal novo não sabe o que é radinho de pilha. Mas aqueles radinhos antigos que funcionavam a pilha, quando as pilhas deixavam de funcionar, eram todas as pilhas, não era uma só. Então, na doença renal crônica também, é quando atingem os dois rins. Há pessoas que têm problema num rim único, por exemplo. Que tem cálculo ou uma infecção grave num rim só, ou tem um tumor num rim que ele precisa retirar aquele rim, o outro rim vai funcionar pelos dois. Porém, a pessoa que tem um rim único tem que ter um cuidado redobrado na prevenção dessa progressão da doença renal crônica. Agora vou te fazer uma pergunta, e que é uma pergunta que eu faço para mim. Eu, tô, eu estou há 10 anos com rim só. E... Graças a Deus está tudo bem. Eu acho que sim, porque eu fiz a minha creatinina, está 092, uma coisa assim. Né? E água. Quando eu tinha meus dois rins, falava assim: olha, 3 a 4 litros de água por dia. E agora, doutora Sandra, eu tenho um. Como fica? Não, a gente orienta que a pessoa tome bastante líquido por dia. É o um mínimo, tem que tomar dois litros por dia. Né? Há pessoas que gostam de tomar mais, mas tomando oito copos de líquido por dia, eu acho que já é suficiente. Um dia, conversando, uma entrevista que eu fiz, mas isso foi um bate-papo depois, é, com o um urologista, ele falou assim, nunca deixe o teu xixi transparente. Ele tem que ter uma corzinha amarelinha para que está tudo certo. Nunca amarelo escuro, amarelo ouro, que daí já é falta de líquido. Mas que ele esteja amarelinho, mas não transparente. Não, essa é a realidade. Acho que se a gente conseguir urinar em torno de um litro e meio, dois litros por dia tá ótimo, né? Há pessoas que exageram, tomam aquele monte de tererê é, ou tomam um monte de líquido, mas beber água é bom, tomar líquido também, outro que não seja água, desde que não seja bebida alcoólica, né, Tamires? É mas faz muito bem para o rim, né? Tomar bastante líquido, mas o bastante é dois litros, três, mas que isso começa a virar exagero, né? Porque a falta acho que faz mal. E o excesso também deve fazer mal, né, doutora? É tudo que é demais sobra, né, Tamires? Verdade, tudo que é demais é prejudicial, gente. Bom, é, o exame renal, eu, me, eu estando bem, eu devo fazer anualmente? Sim, faço uma creatinina uma vez por ano, um parcial de urina. São exames muito simples e que pode fazer no check-up anual, né? Uma creatinina e um parcial de urina já vai ajudar bastante também acho que ajuda bastante é... os principais grupos de risco aqui de uma certa forma já respondeu, mas vamos dar uma reforçada. então vamos reforçar paciente diabético é um grande grupo de risco a diabetes mellitus no mundo é a principal causa de doença renal crônica dialítica né? aqueles que estão em diálise a principal causa no mundo é diabetes. Aqui no Brasil, ainda, a principal causa é a hipertensão. Né? Então, grupos de risco. Diabetes mellitus... Hipertensão arterial, pessoas que usam muitos anti-inflamatórios, pessoas que já têm um familiar com doença renal, essas pessoas devem procurar uh, um atendimento médico para fazer esses exames preventivos, medir pressão, e, e colher creatinina e colher o parcial de urina também. E as pessoas que têm lúpus, doenças hereditárias, também são de grupo de risco. Então, as pessoas com umas doenças sistêmicas são um grupo de risco. É, os portadores de nefrolitíase, quer dizer, cálculos renais de repetição, também são um grupo de risco. As crianças que apresentam infecção urinária, essas crianças devem ser investigadas, porque existe uma causa... Que se chama refluxo vesicoureteral, que pode causar infecção urinária e se esse diagnóstico não é feito na infância, essa criança pode apresentar infecções repetidas Nossa, sem, é, sem perceber que está danificando o rim. É, a gente tem alguns pacientes que perderam o rim justamente por algum defeito na via urinária. Então, um alerta que a gente dá para as mães: não trate uma infecção urinária numa criança como algo banal. Se seu filho tiver um episódio de infecção urinária, ele deve ser investigado, pelo menos com exames de imagem, para ver se não há uma má formação no sistema urinário que pode também levar a uma doença renal crônica, né? Doença de próstata também, paciente que tem próstata muito aumentada pode chegar também a desenvolver a doença renal crônica. Mas grupo de risco que eu quero que fique assim bem claro para vocês é a hipertensão arterial, diabetes mellitus. Esses são grupos de altíssimo risco e os demais, né? Com familiares ou com cálculo de repetição, não custa procurar um posto de saúde ou seu médico de confiança para solicitar o exame de creatinina e o parcial de urina. Esse daí, com esses exames, a gente já detecta precocemente uma doença renal crônica incipiente e nós podemos agir para que ela não progrida para uma insuficiência renal que a gente chama de dialítica, né? Aquela que a pessoa vai depois depender de uma máquina para poder sobreviver. Doutora, é, as meninas vamos falar das meninas no caso, ela por homem já é mais difícil uma infecção urinária, né? Para mulher já é mais fácil. É, então quer dizer que uma infecção urinária na criança pode acontecer e tem que ser tem que prestar atenção e daí, doutora, Leva para o nefrologista ou leva para o pediatra? Vai levar para o pediatra e o pediatra vai iniciar uma investigação e, se ele achar conveniente, vai encaminhar ou para o nefrologista ou para um urologista para a investigação. É diferente, Tamires, o caso de mulheres que têm cistite, é isso não. É diferente. Nós estamos falando de criança. Então, infecção em criança pequena. Uma infecção urinária em criança pequena merece ser investigado, principalmente se for criança do sexo masculino, né? As meninas, às vezes, as pequenininhas, numa fase inicial, é, que fica com a fraldinha suja, pode, às vezes, desenvolver uma infecção urinária Sim. sem ter um problema é, mais sério, mas, de qualquer forma, merece uma investigação. Então, é do sexo masculino o negócio? Sim, porque os meninos, como eles têm a uretra mais comprida, têm o um pipizinho, se eles apresentarem uma infecção urinária, provavelmente deve ter alguma causa que está levando isso. Pode ser, às vezes, algo bânico, por exemplo, uma fimose. Mas o problema mais sério é o refluxo vésico que pode levar a uma doença renal crônica. Então, deve ser acompanhado e investigado. Gente, sério mesmo, eu tenho uns 25 anos de profissão e nunca... Falamos sobre este assunto. Olha que interessante, né? Porque geralmente sempre os homens fogem um pouco, da, né? É mais para as mulheres, mas aí, então, este assunto que a doutora Sandra, nefrologista, trouxe à tona a respeito dos meninos. Então, vamos prestar atenção, né? Preste atenção mesmo. Doutora, eu vou te deixar bem à vontade para você deixar aquele recado para todos. Gente, lembrando que dia 14 de março, dia mundial do rim. Doutora, eu vou te deixar à vontade para você deixar aquele recado para todos, porque nós chegamos, nós estamos no Brasil, mas nós chegamos até fora do nosso país. Bom, então não se esquecer que os rins são muito importantes, são órgãos importantíssimos para nos manter bem, com qualidade de vida. Esse Dia Mundial do Rim é para deixar um alerta para que a gente possa fazer o diagnóstico precoce da doença renal crônica e poder tratá-la precocemente. Então, não esquecer, minha gente, vamos dosar a creatinina e fazer um parcial de urina. Com isso nós vamos ter uma dica se nós temos já algum problema inicial no rim e com isso poder ser tratado e evitar a encaminhar para uma diálise, para um transplante. É óbvio que tem algumas situações que a pessoa vai acabar evoluindo para essas doenças, mas se nós pudermos prevenir, Vamos lutar pela saúde dos rins. Muito obrigada por teu carinho, pela tua atenção e pelo seu envolvimento com esse dia tão importante. Que na verdade o pessoal fala dela, que ela é muito carinhosa e que o, os senhores de idade ela chama de meu menino. Esse carinho, esse amor que a Dra. Sandra trata os seus pacientes aqui na clínica, gente, é indescritível, é maravilhoso. Ela, ela, com essa com essas atitudes dela, ela ajuda o paciente a se recuperar mais rápido. Muito obrigada, que Deus te abençoe. Obrigada, Tamires, por essa oportunidade para nós podermos fazer a prevenção das doenças renais e também de outras doenças, né? Que prevenir sempre é melhor do que remediar. A vovó já falava isso, né? Mas é isso. Eu vou para o apoio cultural e eu volto já. Oi, gente, eu sou Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteio semanais durante o um ano inteiro. E no final do ano sempre é uma boa. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples: depositou, ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar. E o programa da Tamir chegou ao final mais uma vez. Obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Eu volto a qualquer momento com muito mais informações para vocês, a respeito, é claro, da nossa saúde. Até mais.